Olá, pessoal, tudo bem? Para mim é um grande prazer estar participando do nono Fórum da Rede Mulher Empreendedora, que nada mais é que o maior evento de empreendedorismo feminino do Brasil. Meu nome é Cíntia Zanoni e eu sou fundadora da Makers Code, que é uma comunidade de tecnologia feita especialmente para mulheres que desejam aí dar os seus primeiros passos na carreira da área de tecnologia, seja na área de ciência de dados, inteligência artificial e desenvolvimento de software também. Sou cofundadora da Umimandev Summit, que é um coletivo de comunidades também femininas na área de tecnologia, que se junta aí algumas vezes por ano para realizar alguns eventos, algumas oficinas, pensando, né, em como nós podemos unir forças para trazer cada vez mais o protagonismo das mulheres no mercado de tecnologia, né? Para quem está pensando aí em criar a sua empresa, em trabalhar numa empresa, né, criando aí produtos digitais. E também sou líder de engenharia e inovação na Microsoft aqui no Brasil. Se você quiser me acompanhar nas redes sociais, enviar até seu feedback sobre a minha palestra, por favor, você pode escanear aqui o QR Code das minhas redes sociais ou então me acompanhar lá no LinkedIn através do Cíntia Zanoni, ou então acompanhar, quem sabe, os conteúdos da Makers Code, tanto no YouTube como no Instagram também, que toda semana nós preparamos com muito carinho várias dicas aí para quem quer estudar sobre tecnologia, né, para ser uma desenvolvedora, como também para você que provavelmente está começando a liderar aí os seus negócios e quer entender um pouco mais sobre a inovação, sobre transformação digital e tantas outras coisas interessantes aí que podem ajudar você a escalar o seu negócio cada vez mais. Antes de começar, eu acredito que é muito importante nós observarmos, né, todos os desafios que nós estamos enfrentando, especialmente nesse ano aqui de 2020. E dentro do cenário de tantas mudanças, a verdade absoluta é que a tecnologia é a única constante, né? Ou seja, tudo o que nós já estamos trabalhando e falando há tanto tempo sobre transformação digital, sobre a importância, né, de cada vez mais inserir a tecnologia dentro de uma estratégia de negócios, esse ano nós tivemos a prova, né, e principalmente a aceleração, né, da integração da tecnologia dentro aí do planejamento de negócios, para quem está começando, por exemplo, um e-commerce através das redes sociais, ou para quem decidiu, então, mudar, né, totalmente o seu ambiente de atendimento aos clientes, né, que antes talvez ele era mais presencial, com contato mais próximo, para o ambiente digital. E como eu já falei no início, todo esse fenômeno, né, que acontece aí da conexão, né, da tecnologia com os negócios e cada vez mais estando presente em nichos de mercado que talvez antes não abraçavam a tecnologia como uma estratégia primordial de sobrevivência, a transformação digital, né, esse ano mostrou para a gente aí o seu valor, né, e o quanto todas as empresas precisam pensar. E caso você ainda não tenha ouvido falar sobre o termo transformação digital, nada mais é do que adicionar dentro da tua estratégia de negócios a tecnologia, né? E hoje, pensando em inovações tecnológicas, nós temos diversos exemplos aí que podem ajudar você a visualizar no seu dia a dia. Como, por exemplo, se você está trabalhando com algum tipo de serviço, e você tem lá, por exemplo, uma central de atendimento ou uma, quem sabe, criou uma comunidade, né, de interação com os seus consumidores, e aí você pensa assim, nossa, mas o meu atendimento geralmente sempre responde às mesmas dúvidas para os meus clientes, o que que eu posso fazer para melhorar? Aí a transformação digital entra, porque você pode tanto trabalhar com a ciência de dados, né, o business intelligence, que é para você conseguir entender, né, as tendências tanto de melhorias que você precisa implementar dentro do seu negócio, como também observar oportunidades para, por exemplo, ao invés de dedicar sua equipe de atendimento para repetir sempre as mesmas respostas, quem sabe você não cria um chatbot que vá otimizar o atendimento da sua empresa e tornar cada vez melhor a experiência do seu consumidor? Porque a partir do momento que uma pessoa que trabalha frente a frente, né, no atendimento do cliente, né, do consumidor, ela vai conseguir trazer mais qualidade para esse atendimento, porque daí ela vai literalmente conseguir focar em sanar as principais dúvidas, quem sabe trazer, né, ideias, oportunidades para esse cliente, ou quem sabe até, imagina, se você tem uma loja virtual, né, está começando aí
a sua startup, né, a sua pequena empresa que quer fazer uma loja virtual, quem sabe as suas principais ali interações com o cliente, você não usa talvez de ferramentas de inteligência artificial, né, como o próprio chatbot, usa de automação dentro das redes sociais e tantas outras coisas, para que então o momento que você vai conversar literalmente, né, pessoalmente, através do ambiente digital com o seu consumidor, você consegue, quem sabe, né, trazer dicas de, por exemplo, ah, se você quer montar aqui um pacote talvez de presente para enviar com alguém, né, caso você trabalhe com artesanato, por exemplo, e então você pode levar dicas, né, e ajudar a sua consumidora aí a ter a melhor decisão, né, e principalmente, né, entregar uma melhor experiência. Então, a transformação digital, ela está no meio de todos nós, né, a todo instante, e cada vez mais nós estamos conseguindo visualizar a empregação, né, da tecnologia dentro das estratégias de negócios, sejam eles negócios que saíram da base de tecnologia, né, como um produto digital que já nasceu desde o momento zero ali como um aplicativo, ou então para a área de serviços também. E com isso, eu queria compartilhar com vocês uma frase que é de um empresário norte-americano que também é investidor de startups, que ele é chamado de Marcos Lemonis. Provavelmente você já deve ter ouvido falar sobre o nome dele, em um programa que se chama O Sócio, né? Que inclusive ele já tem uma versão aqui rodando no Brasil, que basicamente, né, o Marcos Lemonis, ele é o empreendedor, então, que ele busca outros empreendedores que estejam buscando fazer uma transformação dentro dos seus negócios, e aqui nós podemos pensar em vários nichos, desde uma empresa mais de tecnologia até uma empresa, por exemplo, produtora de doces, né? Que ele também tem uma grande loja lá nos Estados Unidos, que é uma rede que produz doces para diversos lugares, como Disney, e tantos outros parques aí que são bastante emblemáticos dos Estados Unidos. E ele diz o seguinte: a receita de sucesso é baseada em pessoas, processo e produto. E aqui, quando nós pensamos em tecnologia, né, ou como nós conseguimos nos diferenciar da nossa concorrência, né, como nós conseguimos provar o valor e a experiência que nós podemos entregar, tanto para os nossos consumidores, como também para possíveis investidores, a nossa maior dificuldade, geralmente, ela está sempre baseada nos dois primeiros P's, que é o pessoas e o processo. Muitos investidores dizem, inclusive, que uma startup, né, para que ela possa se desenvolver e se acelerar de uma forma mais ágil e mais consistente dentro do mercado, é fundamental pensar em tecnologia desde o momento zero. E também é importante pensar na composição do teu time para fazer essa startup acontecer, né? E geralmente lá nós temos quatro posições que são bastante importantes, né? Primeiro é a pessoa que entende do negócio, né? Que é, por exemplo, ah, eu sou artesã e atuo aqui numa determinado tipo de artesanato, num determinado tipo de peça, ou quem sabe eu estou prestando um serviço de consultoria e agora eu já entendo um pouco do meu mercado e eu quero entrar para o ambiente digital como uma forma de crescer, né? De trazer visibilidade para o meu negócio. Então, sim, precisa ter a pessoa que seja experiente, né? O famoso expert na área de negócios. Precisa ter também uma pessoa que seja boa na parte de negociação, né? Na parte de vendas, que é para literalmente conseguir criar uma estratégia olhando para o consumidor final, olhando também para possíveis parcerias, né? Que a tua empresa possa estabelecer, como também, e aqui a parte mais delicada, é que você precisa sim de uma pessoa que tenha tanto habilidades de design, que é para poder criar uma boa marca para tua empresa, para criar peças, né, banners ali de divulgação ou outros meios digitais que você decida fazer a divulgação, né, amplificação do seu negócio, é necessário ter uma pessoa que possa se dedicar a fazer isso para você, como também é necessário que você tenha uma pessoa ali que seja, né, programadora, né, que possa literalmente colocar a mão na massa ali para poder dar vida ao teu site, a dar vida ao teu aplicativo, né, para que então você consiga começar a vender, né, e a ter sucesso nos seus negócios. E obviamente que essa aqui não é uma receita de bolo que ela vai ser aplicada para todo mundo, porque, por exemplo, se você está construindo uma sociedade agora, está começando agora,
e de repente você seja essa pessoa que tanto é boa de negócios como é boa de vendas também, você pode cobrir muito bem essas duas áreas, como também você pode ter um sócio ou uma sócia complementar a esses conhecimentos e que consiga olhar para a área de tecnologia, para que então vocês possam começar, né, a desenvolver a ideia de vocês e a colocar a marca de vocês no mercado. Depois dessa introdução, a minha ideia hoje aqui dentro do fórum é trazer algumas dicas para vocês, né, que estão procurando aí essas pessoas de tecnologia para conseguir trazer vida, né, às suas ideias e colocar o teu produto no mercado. E aí uma coisa que é muito importante pensar, né, quando você diz assim, ah, eu preciso sim trazer a transformação digital para a minha empresa. Eu preciso muito de uma pessoa, né, que seja programadora, de uma pessoa designer, de uma pessoa que entenda de chatbot, inteligência artificial, etc. E aí você começa a pesquisar, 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 e todo dia parece que o mercado lança uma ideia extremamente inovadora, e aí você começa a ficar se questionando, e agora o que que eu vou fazer? Né? E aí o primeiro ponto, antes de você começar a fazer com que essa ansiedade tome conta das suas decisões, é pensar primeiro, como que a tecnologia pode ajudar a escalar o meu negócio dentro do ambiente digital, né? E aí, por que que é importante você tentar segurar um pouquinho assim a sua decisão e principalmente não só uma decisão de dizer, ah, eu preciso sim agora ter uma pessoa de tecnologia, seja ela uma empresa terceirizada, seja ela uma pessoa freelancer, ou seja ela uma pessoa que vai convidar para ser minha sócia, né? Minha CTO, minha diretora lá de tecnologia, para criar minha solução, você precisa primeiro observar o teu mercado para que então você possa entender qual que é a importância da tecnologia ao nicho que você está decidindo atuar. E aí, por que que eu digo isso? Primeiro, se você começar a olhar tudo que está acontecendo no mercado, todos os anúncios de tecnologias, inovações, etc., que você vê, você vai ficar literalmente sem foco, né? E aí tem até um livro que é muito bacana que se chama Essencialismo, que é basicamente uma metodologia muito similar lá ao minimalismo, mas o essencialismo ele olha ali especialmente para o foco, né? Como que você pode manter o seu foco para que você consiga ter um impacto ainda maior, ao invés de você se distribuir, né, para milhares de coisas ao mesmo tempo. E infelizmente o fato é que quanto menos conhecimento técnico, né, ou prático, mais profundo de tecnologia que você tenha, mais soluções ou ferramentas de tecnologia você vai querer implementar dentro do seu negócio. Porque daí você vai ver o mercado, todo mundo fazendo alguma coisa diferente, e aí você vai ficar no meio daquela sopa de letrinhas, né, que traz a transformação digital, acaba trazendo muito dessa sopa de letrinhas aí de termos em inglês e tantas outras coisas. E aí você vai ficar simplesmente exausta, porque daí você vai dizer, nossa, eu estou dedicando a minha energia para milhares de coisas diferentes, mas eu não estou conseguindo ver o resultado. Então, antes de colocar a mão na massa, né, e tomar as suas decisões com relação à tecnologia, primeiro, é importante você ter uma visão estratégica de negócios, e isso significa você conhecer o mercado, né, que você quer atuar, você principalmente ter a possibilidade de você estar envolvido na produção, né, desse produto que você quer oferecer para o mercado, né? Eu já dei ali uma referência a artesanato, a serviços de consultoria, a vendas e tantas outras coisas, mas isso também é interessante quando você já está decidindo por criar uma empresa que seja de base de tecnologia, né? Ou seja, a principal entrega é um ambiente digital, né? E não é o digital não é somente um intermédio ali para que você consiga posicionar o teu produto ali para o consumidor. Depois, tem a questão muito importante que é a boa oportunidade de mercado, né? Então você precisa sim ter uma análise bastante fria, digamos assim, de olhar o mercado, analisar e dizer, olha, eu posso já ter concorrentes que são consolidados, mas eu acredito que esses aqui são os meus diferenciais porque
esses pontos de diferencial são o gap, por exemplo, que a minha concorrência não cobre, né? E o gap é aquela coisa que está faltando, sabe? E aí, quando a gente pensa em empreendedorismo, é a famosa cerejinha do bolo, né? Você pensa assim, ah, bacana, já existem empresas que entregam isso, legal, mas está faltando isso daqui para a experiência ser completa. E aí que você tem que atacar. Terceiro, a questão de interação com os consumidores, né? Isso daqui acho que está muito alinhado a esses dois primeiros pontos, né? Que é tanto a estratégia de negócios como a oportunidade de mercado, né? E muitas vezes, dependendo da área de atuação, né? Que a tua empresa quer fazer um produto, quer fazer o teu atendimento, quer prestar esse serviço, a interação com o consumidor é o principal diferencial. Porque muitas vezes, se você vai para mercados que já estão, de certa forma, saturados, a forma como tu te posiciona para os seus consumidores e a experiência que você está entregando junto é o que vai te fazer crescer o teu negócio, né? Então é muito importante você literalmente, né, pegar esses pontos e anotar num papel para você conseguir tomar as suas decisões aí com relação ao teu produto. E aí, por fim, mas não menos importante, é a questão de orçamento e de acesso a capital também, né? Porque se você não tem condições de dar vida, né, às tuas ideias, já assim, decidindo, ah, eu vou contratar aqui a empresa mais cara do mundo, ou vou criar aqui uma equipe inteirinha de tecnologia para mim. Muitas vezes, né, isso não é a realidade de 90% aí dos novos empreendedoras e empreendedores que nós temos no mercado. Então, é muito importante, né, você seguir esses quatro passos iniciais para que você possa ter uma decisão racional sobre as tuas decisões com relação a investimento de tecnologia. E aí, você já fez esses passos, né? Você já conhece um pouco do teu mercado, você decidiu se, ó, sim, a tecnologia é extremamente importante para esse momento que eu estou vivendo, e ela vai muito além de somente interagir com as redes sociais, mas eu preciso ter alguma forma para vender para os meus clientes o meu serviço, ou o meu produto, ou então para entregar a minha experiência completa, né? Como, por exemplo, aí talvez um serviço de consultoria, um serviço de treinamento e tantas outras coisas aí que são possíveis de se fazer, né? E aí depende da criatividade, do sonho grande de vocês. E na hora de decidir, né, sobre como criar essa solução de tecnologia, basicamente no mercado nós temos três principais meios, né, de você obter a parte de tecnologia que você precisa no seu negócio. A primeira é terceirização através de um profissional freelancer, né, que é aquela pessoa que trabalha de forma independente, né, pode ser uma programadora, uma designer, uma social media, por exemplo, para cuidar das suas redes sociais. Depois tem a terceirização com uma empresa especializada, que é literalmente, por exemplo, uma agência digital ou uma empresa que trabalha só com a construção, né, de software, né, o famoso outsourcing. E aí você vai lá e desafia ele, dizer, olha, eu preciso entregar esse projeto aqui, esse daqui é meu produto, qual que é o investimento, né? Isso geralmente é uma decisão aí para quem já tem um pouco mais de viabilidade financeira, né? Ou acesso a capital. E por fim, tem ali aquela pessoa que muitas vezes é vista como um unicórnio, né? Que é você buscar uma sócia, né? Ou um sócio de tecnologia para ser a tua ou teu CTO, né? Que é a pessoa lá que é responsável, você vai ser CEO, olhando para negócios, né? Vendas e tudo mais. E essa pessoa vai olhar ali para a área de tecnologia. Mas agora, vamos entender um pouquinho, né, a diferença de cada uma dessas três pecinhas, né, dentro do tabuleiro, para que você possa se guiar aí na hora de você tomar a sua decisão, né? E aqui o primeiro ponto que eu queria compartilhar com vocês são algumas dicas com relação à pessoa que vai ser terceirizada como freelancer, né? Que é aquela pessoa que vai, que é, por exemplo, uma programadora independente, e que aí você vai contratar especificamente só para te ajudar dentro daquele projeto, né? E aí é importante pensar que uma pessoa que está entendendo em formato de freelancer, essa pessoa não é tua funcionária, né? Geralmente essa pessoa vai trabalhar por conta ou vai fazer esse período aí de trabalho freelancer como uma complementação do trabalho, né? Ou seja, muitas vezes não vai ser uma pessoa que você vai conseguir ter contato lá das 9 às 6 da tarde para ficar mandando e-mail, fazer milhares de reuniões, né? Você precisa já ter uma ideia bastante sólida sobre o que que você precisa, né? Como, por exemplo, ah, eu preciso aqui de um e-commerce, né? Uma loja virtual, ou eu preciso criar uma app que faça esses X passos aqui determinados
para que a pessoa possa entrar em contato, né, com o meu negócio ou adquirir alguma coisa. Então, você já precisa ter isso bem formatado para que você possa, então, procurar por uma pessoa que faça isso para você, né? E aí, eu acho que aqui alguns benefícios, né, com relação à terceirização, né, contratação de uma pessoa freelancer. Primeiro, o custo, ele é bem acessível, né, em comparação a uma empresa terceirizada, porque você vai estar pagando diretamente um profissional, né, uma mulher ali desenvolvedora, ou uma designer, né, que vai cuidar desse projeto para ti. E geralmente essas pessoas atuam como MEI, né, que é microempreendedora individual, então toda a parte de taxas, impostos e tudo mais, acaba sendo bem menor, né, em comparação a você contratar uma equipe inteira ali, né, de cinco, seis pessoas que vai produzir o teu projeto, né, a tua estratégia de tecnologia. Flexibilidade de cronograma, né, que é a questão de, por exemplo, você precisar se reunir com essa pessoa mais vezes, e você conseguir dividir, né, em pacotes de entrega e principalmente ficar mais próximo, né, do que está sendo desenvolvido, né, porque daí você não tem certas barreiras que muitas vezes, se você vai interagir com uma empresa, né, que tem um porte mais corporativo, às vezes não é tão fácil, né, e depois tem a comunicação também, que acaba sendo mais direta, né, mais simples, porque já você já vai estar falando diretamente com quem está fazendo. E outro benefício também é a questão das habilidades específicas, né, porque se você já tem na sua cabeça, ó, eu preciso de um e-commerce que faça isso, né, oferecendo essas páginas e o fluxo de compra tem que ser esse. Perfeito, se você já fez essa lição de casa e você já tem isso em mente, você já vai diretamente na pessoa que tem aquelas habilidades, né, para que ela possa desenvolver essa solução para você. E aí, acho que o único contra que eu gostaria de colocar aqui com relação à questão de terceirização, né, através de um profissional freelancer, é a questão da remuneração, que muitas vezes é por hora, né? Não é que nem uma empresa especializada ou até a tua própria equipe, né, que você vai contratar o pacote, né? Digamos, vamos chamar de pacote aqui o teu produto digital, e que essas pessoas vão trabalhar, então, em cima desse projeto, olhando os resultados, né? E não somente concluir ali a funcionalidade, né, e te entregar. Tá, mas tirando isso, se você está começando agora, é empreendedor, independente do teu mercado, com certeza contratar uma profissional freelancer pode ser muito legal para que você possa não só incentivar, né, outras mulheres aí que são empreendedoras do lado de tecnologia, né, a crescerem, né, a desenvolver mais projetos, como também pode ter um benefício muito grande para o seu negócio, né, por todas essas facilidades que eu já trouxe aqui. A próxima dica é com relação à terceirização através de empresa especializada, né? Que aqui literalmente você está contratando uma equipe, né? Que, de novo, não serão teus funcionários, mas é uma equipe dentro de uma empresa que você vai selecionar, né? Você vai ter que pesquisar para ver se você vai optar por uma empresa que faça, né, o famoso outsourcing lá, que é o desenvolvimento, né, de projetos, de softwares e tudo mais. Ou se você vai para uma agência digital também, né? Que principalmente se você estiver olhando para o mercado de e-commerce, né? Ou se você precisa somente de uma página lá para você conseguir fazer uma venda, por exemplo, de um curso, muitas vezes é bem possível que você acabe optando por uma agência digital, porque dentro do pacote você já vai ter tanto a criação lá da página que você precisa, como também suporte para criar, por exemplo, estratégia para as redes sociais, né? Para criar a tua marca, né? E trazer visibilidade para ela aí através de mecanismos de buscas e das próprias redes sociais. E aí, aqui alguns pontos, né, com relação à terceirização, né, através de uma empresa, que, primeiro, o custo é acessível se comparado a ter uma equipe própria, né? Ou seja, porque se você contrata dentro da tua empresa, você vai ter todas aquelas taxas ali relacionadas à CLT, né, e a tantos benefícios e outras coisas que você tem que oferecer, né, para seus funcionários. Então, o custo acaba sendo mais acessível. O processo de criação de qualidade, muitas vezes, ele já está bem estabelecido dentro da empresa, né? Então, a empresa já vai ter expertise, né, sabendo atuar com criação de aplicativos, com criação de sites, né, plataformas aí web, para que você possa ter acesso, né, e conseguir garantir um produto de maior qualidade para o teu cliente, né, para o teu consumidor. A questão de prazo e visibilidade de entrega, ela também é interessante, né, porque sempre vai estar olhando
de um escopo maior, né, dentro da estratégia de lançamento, né, do teu projeto, seja ele um site ou um app. E um ponto também de atenção aqui, e que várias vezes eu vejo muitas empreendedoras, né, ou empreendedores, com um pouco de desconforto, digamos assim, por optar por uma empresa especializada, não é somente a questão financeira, né, que se comparado ao freelancer ela é um pouco maior, mas com relação à confidencialidade, né, do teu projeto, porque muitas vezes se você está indo para o um mercado que ele ainda não tem tantas soluções de tecnologia, muitas vezes você pode se sentir um pouco inseguro, né, de dizer, olha, eu vou ir para um ambiente, né, vou falar com uma empresa e eu vou entregar toda a minha ideia nas mãos, né, dessa empresa. Será que eles vão roubar a minha ideia, né? Será que eles vão fazer uma cópia ou sair por aí vendendo para minha concorrência? Então, é muito importante que, se você opte por fazer a terceirização através de uma empresa especializada, que você procure, então, uma mentoria, por exemplo, com alguém que preste serviço jurídico, né? E aqui tem até a própria RME, tem uma parceria com o Google, né, que oferece vários tipos de mentorias, inclusive essa mentoria na área jurídica, para que você possa pensar ali em como você pode estruturar um termo de confidencialidade. Porque daí, a partir do momento que você assina isso, junto com a empresa especializada, ou até mesmo com o profissional freelancer, você tem os seus direitos ali assegurados, né, com relação à propriedade, né, da ideia do software, né, do produto que você está criando. Então, é um ponto bem importante para você considerar. E aí, por fim, nós temos aí a unicórnio, né, aquela pessoa sonhada, que é a pessoa que vai ser tua sócia, por exemplo, ou que você vai contratar como um funcionário para liderar a área de tecnologia da tua empresa. E aqui eu gostaria de fazer uma recomendação bastante grande, é que para você optar, né, por ter uma pessoa que cuide só de tecnologia e que seja literalmente mão na massa dentro da tua empresa, você primeiro precisa ter uma 100%, né, da visibilidade de que o teu negócio, ele é um negócio de 100% base tecnológica, né, que é literalmente ali um aplicativo que vai oferecer algum tipo de serviço para uma pessoa, ou então algum outro tipo de solução, né, de ferramenta que seja 100% tecnologia, para que então tanto o teu investimento como a tua busca, né, ela vá valer a pena, né? E até se você tem uma empresa, talvez, que seja de e-commerce, no primeiro momento, talvez ter uma equipe fixa ali, ou um profissional dentro da tua empresa, ou até um sócio que seja só de tecnologia, talvez não seja a melhor decisão, né? Por em função de custos e tudo mais. Porém, se a tua loja virtual, por exemplo, ela cresce, ela começa a escalar e você precisa ter regras, por exemplo, muito específicas de negócio, né? Principalmente, eu já atendi, fiz mentoria para várias empreendedoras que trabalham no ramo, por exemplo, de artesanato, né? Com crochê, rendas e tantas outras coisas, que o trabalho delas cresceu tanto através das redes sociais que elas começaram a ter pedido para fora do Brasil. E aí elas tiveram que sim parar para decidir, olha, o que que eu posso fazer aqui para criar uma plataforma, ou como que eu posso operar melhor para conseguir atender um cliente desse porte, né? Que daí vai sair de todas as regras que nós já comumente estamos acostumadas, né, a pensar, a lembrar ou a considerar aí com relação à logística, etc. Então, sim, você vai precisar ter um profissional que vai te acompanhar, né, durante toda a tua empresa. Então, aí, sim, vale muito a pena você tentar buscar alguma sociedade, né, ou contratar uma pessoa que seja ali, por exemplo, a gerente, né, de tecnologia da tua empresa. Tá? E aqui, alguns pontos bem interessantes também para você considerar. É que, primeiro, uma pessoa para ser tua sócia de tecnologia, não é só você chegar, entrar dentro de um grupo de alguma rede social e dizer, olha, tenho uma ideia inovadora e estou buscando uma sócia. Quem vem? Não é assim que funciona, né? Você precisa literalmente conquistar uma pessoa para que ela venha, né, ser tua sócia. E aí é muito interessante, primeiro, você pensar qual que é a tua proposta, né? Não é somente você já é apaixonado pelo problema e pela solução que você está oferecendo no mercado, mas como que você pode levar essa paixão, né, esses valores, o teu interesse aí de crescer os seus negócios e fazer também brilhar os olhos da outra pessoa, né? Então é muito importante você pensar
em como que você vai estabelecer esse relacionamento, né? Eu costumo dizer que quando você busca por uma sociedade, né, uma sócia, você está buscando por um casamento. Então, qual que vai ser essa proposta para que vocês possam literalmente ver que vocês combinam, né, e criar uma relação de confiança para que vocês possam fazer essa empresa aí em frente, né? Junto disso, interesses compartilhados, né? E aqui a gente pensa muito que hoje, com tudo que nós estamos criando, tudo que nós estamos vendo, é muito importante que a tua startup ela tenha um propósito, né? E quando você tem um propósito que não necessariamente vai ser, ah, quero ficar rica, e é isso, né? Isso não é um propósito, essa é uma ambição de negócios. Mas quando você tem um propósito para, por exemplo, ah, eu quero reduzir os juros de tal coisa, ou eu quero tornar o serviço de arquitetura, por exemplo, o design de interiores mais acessível para pessoas que não têm condições de contratar um serviço desse, mas que gostariam de decorar a sua casa, né? Pensa só qual que é a proposta de valor para que você possa estabelecer o propósito do teu negócio para que então você possa encantar, né, e conquistar aí uma pessoa para ser a tua sócia, né, aí de tecnologia. Também tem a questão de necessidade de conhecimento técnico, né? Então não basta ser somente aquela pessoa que seja curiosa, digamos assim, né? E está lá nas redes sociais, ah, uso muita internet no meu dia a dia, etc. Essa pessoa, ela precisa ter um conhecimento mais aprofundado de tecnologia para que ou ela possa literalmente colocar a mão na massa para publicar um site, para criar um aplicativo, ou ela vai precisar ter conhecimento suficiente para entender a linguagem, né, das pessoas que trabalham com programação, com design, com aplicativos, para que ela possa traduzir exatamente qual que é a necessidade de um negócio e fazer com que essas pessoas consigam, né, funcionar e entregar, né, o produto tal qual vocês precisam para atender aí os clientes de vocês. E aí, por fim, acho que não menos importante, né, as expectativas alinhadas, né? Acho que se você não tem dentro do seu ciclo próximo aí de networking alguém que você consiga olhar e visualizar como uma pessoa para ser a tua sócia dentro da tua empresa, é muito importante quando você vai buscar fora, né? Por exemplo, dentro de alguma rodada de investimentos, dentro de um grupo de mentoria ou outro meio que você imagina que você pode encontrar uma pessoa que esteja alinhada aí com seus objetivos, é muito importante você chegar com as expectativas alinhadas e dizer, olha, esse aqui é o momento que a minha empresa está agora, seja o momento zero quando está começando, ou eu já estou operando de alguma forma aqui o meu negócio, mas eu preciso agora, né, ganhar tração, eu preciso escalar e é a tecnologia que vai me ajudar. Você tem que chegar já com uma projeção e falar, olha, daqui a um tempo, eu acredito que se eu conseguir facilitar, por exemplo, o processo de atendimento do meu cliente usando aqui um chatbot ou um aplicativo, eu acredito que eu vou conseguir chegar nesse ponto aqui, né? Então, é muito importante você conseguir levar essa conversa, né, esse bate-papo de uma forma bastante transparente para que esse casamento dê certo, né? Porque casamento sem confiança, sem a visibilidade, sem o entendimento mútuo ali, ele não dá certo, né? Então, é muito importante você ter já essa conversa franca e aberta para você conseguir obter sucesso, né, dentro da tua empresa e que isso seja prazeroso para você e também para todas as pessoas que vão estar envolvidas aí no crescimento do teu negócio. E aí uma única dica aqui, primeiro, não é porque a pessoa é uma profissional de tecnologia que você vai visualizar como um unicórnio brilhante, cheio de glitter ali, que vai ser a pessoa que vai salvar o teu dia. Porque não é assim que funciona, né? Você tem que, além de todas essas dicas que eu já comentei, você precisa entender que você não pode fazer sociedade com qualquer pessoa, né? Eu sei que muitas vezes a gente vai ficar extremamente ansioso pensando: ah, meu Deus, eu preciso de alguém de tecnologia, preciso que faça aquilo, isso e tal, para minha empresa poder crescer. Mas você precisa respirar fundo e você precisa validar, né, cada uma dessas etapas, para que você consiga chegar o mais rápido possível ou da melhor forma. E aqui é muito importante pensar que velocidade versus qualidade geralmente não estão juntas ao mesmo tempo, né? Mas você precisa pensar qual é o caminho mais rápido para que eu possa obter qualidade, né, dentro dessas parcerias,
dentro desses acordos, né, que você vai fazer. Então, é muito importante você analisar, principalmente para a área ali de sociedade, né, se você literalmente quer uma pessoa que seja sua sócia, essa pessoa precisa ter certas habilidades, né? Não é só de programação ali, mas precisa ter o que a gente chama de soft skills, né, que são as habilidades ali pessoais, que é essa pessoa precisa saber lidar sob pressão, né? E aqui a gente não está dizendo que a vida dessa pessoa vai se transformar num pesadelo ali, porque ela vai trabalhar muito, muito, muito para colocar a empresa no ar e tudo mais. Não, muito pelo contrário. Acontece que se você está numa startup que está ali em período de crescimento, você vai sim passar por altos e baixos, né? Então é importante você ter uma pessoa que tenha já um pouco de conhecimento, né, de habilidades ali no trato com pessoas, que tenha conhecimento um pouco sobre de negócios, né, para conseguir ter a visibilidade disso, de saber dizer, olha, aqui eu sei que nesse momento a gente não está 100% do que a gente poderia, mas eu acredito que a gente tem um caminho aqui pela frente para conseguir melhorar e para conseguir ter o lucro, né, que a gente precisa para poder crescer e etc. Como também entender se vai chegar o momento ali de ruptura, né, desse relacionamento, de chegar e dizer, olha, puxa, não vai dar certo, as minhas expectativas eram diferentes, a gente não conseguiu chegar, e é isso, né? Então é muito importante, né, você olhar aí para uma pessoa que tenha essa inteligência emocional, que tenha resiliência, né, para conseguir lidar, né, com todos os nuances e aventuras aí que a gente tem na nossa vida de empreendedora, né? Então é muito importante você pensar isso, como você também precisa olhar para você e entender quais são as habilidades, né, principalmente essas habilidades de soft skills, que você precisa trabalhar melhor, né, para que você consiga não só ter um relacionamento melhor, né, com o seu sócio, sua sócia ou seus funcionários, mas também para lidar, né, com todos esses desafios aí que nós temos de mercado. E aí aqui tem algumas dicas para trazer para você sobre como que você pode encontrar sócias, né, que sejam CTOs, designers ou então programadoras. Eu, como uma pessoa de tecnologia, eu sou muito ligada em fazer networking, né? E eu acho que esse é o principal ponto para você, se você precisa encontrar alguém que vai ser aí a outra metade da maçã, né? Aí dentro da tua empresa, que vai te complementar. E aí aqui eu separei três dicas bem legais que você já pode começar a praticar hoje, né? A primeira delas é, existe uma plataforma que se chama Meetup. Basicamente, né, essa plataforma de Meetup, ela faz uma organização de várias comunidades, né? Pensa que lá, em algumas redes sociais, nós temos as questões dos grupos, né, que você pode interagir com outras pessoas. E o Meetup.com, ele é uma plataforma web que você pode, criar uma conta gratuita e aí você pode pedir para participar de algumas comunidades. E aí você pode pesquisar lá, como por exemplo, por programação, design, inovação, empreendedorismo também. Você pode pesquisar lá por curso de inglês, você pode pesquisar por meditação e tantas outras coisas, tudo você vai encontrar dentro do meetup.com. Mas, especialmente, eu quero te convidar para que, se você quer procurar uma programadora para contratar para a tua empresa ou uma sócia de tecnologia, venha para o meetup, porque é o local em que as comunidades de tecnologia organizam todos os seus eventos, né? Obviamente que existem eventos maiores que acontecem em outras plataformas de inscrição, mas o principal ambiente para você saber o que está acontecendo e quais são os eventos, quais são as novas tecnologias, o Meetup é um lugar perfeito para você. E vamos aproveitar agora, já que nós estamos todos conectados, né, através da internet, e não tem mais aquela barreira física, né, de você precisar e estar em alguma cidade, estar em algum local para participar de um evento, aproveite, cria hoje mesmo uma conta dentro do meetup.com, pesquisa lá para os teus conteúdos de interesse e venha participar desses grupos, né? E aqui no print da minha tela, eu tenho uma foto aqui da página, né, do perfil da Makers Coach, que é a minha comunidade, dentro do meetup.com. E aqui só na cidade de São Paulo, no nosso grupo, nós temos mais de 13 mil mulheres que são da área de tecnologia, que estão atuando com ciência de dados,
com programação, com BI, com design e tantas outras áreas. E quem sabe você não participa de um desses eventos e você não encontra uma pessoa que possa te ajudar dentro da tua empresa, né? O que venha se tornar tua sócia. É uma grande oportunidade, né? E que não custa tentar você fazer isso, essas conexões, né? Criar esse network mesmo que é online e também aprender um pouco mais sobre tecnologia. Então, todos vocês estão convidados, né, a participar do nosso grupo, como também procurar por outras comunidades que estão dentro dessa plataforma também se reunindo e estão de braços abertos aí, especialmente para receber outras mulheres que querem aprender mais sobre tecnologia e querem crescer, né, dentro do mercado. Outra dica é os famosos hackathons, né? Principalmente se você tem uma empresa que ela vai ser já desde o momento zero uma empresa com base tecnológica, né, de tecnologia, um produto, o hackathon pode ser um ambiente perfeito para você conseguir conhecer outras mulheres, especialmente na hora de você criar a tua empresa, né? E um hackathon, para quem ainda nunca participou ou nunca ouviu falar de um hackathon, ele é uma maratona de literalmente programação que geralmente você vai ter ali um final de semana, né, ali umas 48 horas para você criar uma solução que resolva um desafio, né? E muitos desses hackathons, eles são gratuitos e geralmente eles estão olhando para aquela composição chave de equipe que eu falei lá no início. Primeiro, uma pessoa boa de design, uma pessoa boa de programação, que é quem vai colocar a mão na massa, uma pessoa que entenda de vendas, né? Que é para conseguir dar a forma comercial para vender a ideia. E depois uma pessoa que entenda da área de negócios, né? Vai saber pesquisar a oportunidade de negócio, vai saber, né, ver literalmente ali qual que é o grande win, né? Qual que é a grande vitória ali na hora de fazer o diferencial dentro de um produto. Então, o hackathon, ele é como se fosse um ensaio, né, para uma empresa. E aí várias empresas, aqui no Brasil, no exterior também, investem muito, em hackathons porque é a forma tanto de tentar movimentar o ecossistema de empreendedorismo, como também tentar contratar talentos de tecnologia, literalmente, né, para conseguir atuar nos seus times. Então, o Hackathon pode ser uma excelente experiência para você participar. E, de novo, todos eles sempre são com inscrições gratuitas, né, para que você possa não chegar lá e dizer: ó, essa daqui é a minha ideia, quero que vocês façam para mim em 48 horas. Mas você chegar dentro desse hackathon, você já começar a se ambientar em como que é o ritmo, né, de uma empresa de tecnologia, ou como que é a interação das pessoas, né, dentro da equipe de tecnologia, para você entender se faz sentido para o teu negócio. E quem sabe as mesmas pessoas que competirem, né, dentro do hackathon com você não venham fazer parte do teu time, né, ou te ajudar a criar aí a tua empresa de tecnologia. Porque uma vez que você consegue já validar ali a interação, né, você já vai conseguir ver tanto as habilidades hard skills como as habilidades de soft skills dessas pessoas, né? Porque lembra, é um período super pequeno ali de 48 horas que elas vão ter para conseguir interagir entre si, se complementar e colocar uma ideia, né, literalmente no mercado, né? Então é muito bacana aí você procurar participar, né, desses hackathons, porque é uma forma de você se conectar então a outras pessoas, né? E quem sabe até ganhar um prêmio aí, né, quando você criar uma solução bacana que for escolhida aí pela empresa, né, que estiver organizando esse hackathon. E aí, por fim, e não menos importante, né, vale, acho que a gente relembrar ali o que a gente conversei lá no início, que a receita de sucesso, né, de uma empresa, independente dela ser uma loja, dela ser um grupo de pessoas ali que querem interagir juntas, né, para fazer a diferença dentro do mercado, ela sempre vai ser baseada nesses três P's, que é pessoas, processo e produto. Mas para que principalmente processos e produtos deem certo, né, para que você obtenha o sucesso, as pessoas, elas devem ser a base da tua empresa, sempre. Então, busque fazer conexões, busque estudar, né, busque ficar antenado no que está acontecendo dentro do mercado, seja curiosa, né, vá investigar, vá participar de um evento de tecnologia, mesmo que você não queira ser uma programadora, mas é muito importante você aprender meios de conseguir se conectar com as outras pessoas, para que então você possa apresentar a sua ideia e tornar ela possível.
Esse ano eu fui mentora de um grupo de mulheres que são arquitetas, num hackathon, e elas conseguiram não só ganhar ali o hackathon que elas estavam competindo, mas elas acharam uma sócia técnica dentro desse hackathon, né? E basicamente a ideia delas já está operando super bem dentro do mercado, já ganhar investimento. E elas literalmente olharam um pouco para o mercado, né, de design de interiores, que é a área que elas estão atuando, e elas pensaram assim: ah, como que eu posso começar a atuar, né, tornando principalmente o serviço ali de design de interiores, arquitetura acessível para as pessoas, sendo que não tem conhecimento em nada, né? E aí, em nada de tecnologia. E aí elas foram, fizeram várias pesquisas, elas começaram literalmente a empresa delas através de um formulário de Google Forms, do qual elas tinham um sonho ali de criar, por exemplo, um chatbot ou alguma ferramenta, né, um aplicativo que interagisse com os clientes para que elas pudessem criar uma ideia, né, olhando o perfil de interesses da pessoa. E aí elas começaram, né, literalmente com um formulário simples de Google Forms, começaram a pivotar, né? Fizeram aquele mínimo produto viável, né? O famoso MVP. Foram para um hackathon, competiram, encontraram uma desenvolvedora especialista em inteligência artificial e chatbot, que hoje é a CTO delas, né? E hoje elas têm, eu acho que são uma das primeiras empresas de arquitetura aí, e design de interiores, que tem como principal atendente, né? A principal conexão com os clientes. É um chatbot que ajuda elas a ganhar velocidade ali, a fazer as combinações, né, de perfis, interesses e a base de experiências que elas já têm, para que então elas possam entregar uma experiência melhor ainda para os clientes, né? E eu acho que é algo bem interessante aqui. No ano de 2019, elas operaram literalmente somente com esse formulário, que era lá o MVP raiz mesmo, sem muita coisa. Elas atenderam cerca de 50 clientes. E esse ano, agora de 2020, de fevereiro até outubro, elas já atenderam mais de 300 clientes, porque elas literalmente conseguiram ganhar velocidade ali na aceleração dos clientes, começaram a ter tempo, né, de se preocupar com outras áreas que elas poderiam atuar, como, por exemplo, fechar parcerias, participar de feiras, etc., e conseguiram ganhar já o seu espaço dentro do mercado. E aí, de novo, o protagonismo, ele tem que ser feito pelas pessoas. E quando você encontra pessoas que tenham ideais, né, tenham propósitos como os seus, o sucesso é a única, acho que é o único destino, né, para quando você consegue juntar pessoas que queiram fazer a diferença. Então é isso que você precisa fazer, né? Toma o protagonismo dos seus negócios, estude, né, se capacite, se conecte e procure por pessoas que possam e queiram fazer a diferença junto com você. Essas são as minhas dicas. Agradeço novamente aqui à Rede Mulher Empreendedora pelo convite e deixo lá o convite para vocês me acompanharem nas minhas redes sociais. Se vocês tiverem alguma dúvida, não hesitem ali em me mandar uma mensagem pelo LinkedIn e venham participar também da Makers Code aí, para quem sabe você encontrar uma mulher talentosíssima aí para atuar como o seu braço direito, ou braço esquerdo, ou seu coração, ou tudo que você quiser aí dentro da sua empresa, levando tecnologia. E principalmente deixando o protagonismo feminino no topo. Muito obrigado e um abração.